Hoje, a Roberta, que é neta da Valda, vai fazer para nós uma palestra, uma sequência daquela primeira, né? Mas assim, porque ela já fez uma palestra para nós e algumas não, eram bem sócias nesta época, e ela vai falar sobre café, que é uma coisa que ela entende bastante. E depois, quando a gente toma café lá no lanche, é o café da Valda e da Roberta. Então ela provavelmente vai falar coisas para vocês a respeito deste café que será possível. E ensinar a fazer café também. Ela vai ensinar a gente a fazer café. Bom? Então aproveitem bastante. Curtam e surtam. Se vocês não estiverem ouvindo bem, ela coloca o microfone. Senão ela fala sem microfone mesmo. Você vai assim? Boa tarde. Eu acredito que algumas pessoas aqui já me conhecem, né? Já me viram. Algumas pessoas são clientes nossas, né? Até conheço por conta da minha avó. Bom, meu nome é Roberta, sou a neta mais velha da Valda. Sou agrônoma, formei agronomia, vou fazer 5 anos. Pois é, 5 anos, você acredita? Passa muito rápido. Bem, vou contar um pouco da história do café, tá? De como que eu cheguei até aqui. Porque acho que, como vocês já conhecem o café, eu acho que tudo que eu vou contar aqui vai agregar para vocês entenderem o que vocês estão tomando, aonde que está o diferencial, onde que vocês podem aplicar algumas coisas em casa também. Eu fiz realmente uma última palestra, acho que vai fazer o quê? 4 anos? Faz tempo. Se pensar que tem 2 anos de pandemia aí no meio. Então, a palestra não vai ser bem uma continuação, porque o que eu acho, assim, quando eu fui montar a palestra? Eu mudei completamente, né? Agreguei muitas coisas, mas a gente nunca pode deixar a base do que aprendeu. Então eu acho que eu afinei o conteúdo, né? Trouxe uma coisa um pouco mais dinâmica para vocês que estão aqui para querer saber de planta, entender mais sobre a planta do café e chegar até a xícara do café. Então, quando me formei, não sabia o que eu queria fazer de trabalho, e meus pais, a Miriam, que é a filha da avó, e meu pai resolveram investir em uma plantação de café há 10 anos atrás. A gente nunca tinha visto uma planta de café, mas lá foram eles, para o norte do Paraná, começar a se aventurar nesse mundo. 5 anos depois, eu me formei em agronomia, mas a ideia deles, como eles nunca plantaram café e não conheciam nada, eles não tinham essa ideia do café especial, de uma coisa fina, era mais produção mesmo, assim como a gente fala de soja, assim como a gente fala de feijão, a ideia deles era uma ideia mais de produção mesmo. Então quando eu me formei, aquilo não era atrativo, não era uma coisa tão legal assim, mas bem. Eu queria fazer um intercâmbio para trabalhar em estufa de flor nos Estados Unidos e enquanto acho que nada a ver. E eu tinha meio ano ali entre a minha formatura e ver o processo, papelado, como é que ia fazer tudo. E eu falei, bom, não vou ficar parada, então eu vou trabalhar no café. Fui trabalhar no Luca, de atendente, eu não sabia absolutamente nada de café. Eu fiquei 45 dias trabalhando lá só, porque quando eu saí, eles já me puxaram para fazer viagem com eles e me apresentar ao outro lado do café. Nesses 45 dias, eu juntei o que os meus pais faziam com aquilo que eu estava vendo e falei, é isso que eu vou fazer para a minha vida. Então, a partir daí, eu comecei a aprender sobre torra, sobre métodos de café, comecei a fazer as viagens, conhecer pessoas de outros estados, outras visões. Hoje, eu, além de agrônoma, sou certificada pelo Ministério da Agricultura para fazer laudo de exportação de café. Eu dou aula pelo Senar, eu não sei se vocês conhecem o Senar. O Senar não é uma instituição governamental, mas todo produto agrícola que é vendido, ele tem um imposto que vai destinado ao Senar. E para produtores, eles fornecem cursos gratuitos e sempre são cursos profissionalizantes. No sentido assim,
O que, que o produtor pode fazer para melhorar a produção dele ou como que ele pode ganhar mais dinheiro? Então eu vou até produtores, né, eles se reúnem em grupos pelo Paraná inteiro e dou aula sobre degustação de café, separação e degustação de café, para eles aprimorarem as técnicas deles na produção. Hoje eu também tenho uma torrefação que fica em Curitiba, né, que fica dentro da nossa cafeteria. Quem já foi lá já viu às vezes a correria, tem a salinha lá que é a zona, que é a parte industrial, a parte que a gente está na correria sempre. A gente tem a cafeteria também, então eu consigo, acho que, trazer um cenário bem, bem amplo para vocês de café. Então, muito bem, o objetivo da minha palestra é trazer sobre café, história, um panorama geral do café no mundo, funcionamento de uma produção de café e trazer esse conceito para xícara de café. Então, o que, que isso aí vai realmente influenciar na hora que você está tomando café? Algumas outras considerações, que quem quiser me perguntar qualquer coisa durante a aula, podem ficar à vontade, podem levantar a mão, podem me perguntar, podem interromper, no final a gente vai conversando também, porque o que eu não souber, ou que às vezes eu não coloquei no slide, com o advento da internet é fácil a gente vir aqui, procura, né, faz uma conversa, então tudo que vocês tiverem de dúvida, podem ficar bem à vontade, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar com a história do café, como é que o ser humano descobriu que o café era algo para ser consumido. Alguém já ouviu da história de Candi? É como se fosse um conto, porque não existe um relato de fato, mas conta-se a história, a lenda, né, do Candi, que ele era um pastor de cabras lá na Etiópia, e ele levava suas cabras, ele pastoreava suas cabras todos os dias lá no pastoreio. E ele começou a perceber que algumas das cabras chegavam meio agitadas do passeio. Ele já achou aquilo meio estranho. Ele falou, vamos ver o que está acontecendo. E ele percebeu que essas cabras que estavam mais agitadas, elas se alimentavam de um fruto vermelhinho de um arbustinho. Daí naquela época, né, a cabeça da pessoa falou, isso aqui é coisa do demônio. Vou levar isso aqui pro curandeiro da aldeia. Daí falou, tipo, ó, as cabras estão meio esquisitas aqui, vamos ver o que é isso aqui. E o curandeiro, né, o ancião, pegou aquilo e falou, não, isso aqui é coisa do demônio mesmo. Jogou no fogo. E aí quando ele jogou no fogo, exalou um perfume muito cheiroso. E aí eles, que não são bobos nem nada, vamos ver o que acontece se eu torrar isso aqui e trabalhar. E assim que se descobriu como que se toma café. Por que pegar aquela frutinha ali era interessante para fazer um café. E hoje nós temos no mundo dois tipos de café. Todo mundo fala 100% arábica, 100% arábica. Tá, mas o que é um café arábica? O que não é um café arábica? Né? Porque, tá, é arábica, mas se não é, o que é? Então a gente tem muitas e muitas espécies de café que existem no mundo. Tá? Tem umas que são árvores, tem umas que são arbustos, tem umas que dão frutos pequenos, tem umas que dão frutos grandes, mas nem todas elas são comercialmente produzidas. Então nós trabalhamos com duas espécies de café no mundo, que é o arábica e o canéfora, coffea canéfora, tá? Dentro desses a gente tem diversas variedades. E dentro do canéfora, aqui eu vou admitir que eu não sei exatamente como é que funciona, porque não estudo bem sobre o canéfora, tá? A gente tem três nomes para ele, tá? Que é o Robusta e o Conilon ou Canéfora. Digamos assim, eles devem ter algumas diferenças, mas pra gente vai colocar tudo no mesmo grupo, a gente vai falar tudo como se fosse a mesma coisa, ok? Então, o coffea arábica, ele tem sua origem na Etiópia, ele é mais doce, tá? Ele tem o dobro de cromossomos, ou seja, ele é geneticamente mais complexo do que o café canéfora. Ele produz menos do que o café canéfora, então ele é melhor e produz menos, ou seja, ele é mais caro.
E o teor de cafeína dele é bem menor, tá? O coffee acarefa já tem sua origem no Congo. O que isso meio que significa? A gente fala às vezes de café, vocês vão ver às vezes em pacote que eles exaltam a altitude do café. Porque da origem do café, ele já vem de um lugar bem alto mesmo, tá? Daqui a pouco eu vou usar a varitinha de café. Vou buscar a luz. Não, tem aqui. Esqueci. Vou voltar com o café. Já vem de um lugar bem mais alto, tá? Do que o coffee, do que o robusto. E quando a gente tá na praia, quando a gente tá em regiões mais baixas, não é mais abafado? Bem mais abafado, né? Do que lugares altos que são mais frios. Então, isso aqui eu estou falando para vocês entenderem um pouco sobre o processo adaptativo da planta, ok? O coffea canéfora, ele é 70% responsável pelo comércio mundial, né? 70%, e o robusta só 30%. Ele é menor, ele é menos produzido mesmo porque ele não é tão gostoso, tá? Quando eu digo que ele não é tão gostoso, toda vez que eu provo ele, ele tem gosto de bolacha velha. E assim, ó, hoje em dia eles estão até trabalhando formas de você comercializar, tá tendo um investimento muito alto nos cafés robustos, até vocês vão começar a ver os sem coração, quer dizer, os três corações, trabalhando, investindo na Amazônia e tudo, para trazerem esse outro café. E o que acontece com o produtor, né? Bom, produz muito, tem bastante cafeína, ele não é tão gostoso, mas é muito produtivo. Então eu não vou cuidar tanto dele assim. Então a produção era meio que largada. Você quer uma luzinha? Ah, tá bom. Bastante. Eu gosto de ter uma coisa na mão. Bom. Vou mostrar a foto pra vocês entenderem. Peraí. Isso aqui é uma produção de arábica. Isso aqui é uma produção de robusto. Nossa, que diferença, né, André? Então, tipo, é uma diferença muito, muito, muito grande. Produz muito mais. Muito mais mesmo. Mas ele é menor também, né? Não. Pouca coisa. É, não pelo porte. Ah. É mais a questão, por exemplo, os galhos são bem mais produtivos. É. Cada roseta, ela tem bem mais café do que as nossas rosetas aqui também. Tá? E... como eu falei pra vocês, que o robusto ele é bem mais silvestre, digamos assim, tá? E ele tem o dobro de cafeína. O que que uma coisa tá ligada à outra? Então, por que que a gente tem a cafeína? A planta não produz cafeína, nosso bel prazer pra gente pegar lá e acordar de manhã. Por que que a planta produz cafeína? Alguém tem alguma ideia? Não. A cafeína, ela funciona como um repelente natural para a planta, tá? Então ela produz principalmente nas suas folhas cafeína para não ter tanto ataque de pragas e insetos. Por isso que também a canéfora, que tem o dobro de cafeína, ela é mais resistente mesmo, tá? E ele tem, eu falei que ele tem menos material genético, mas ele tem mais sólidos solúveis. Resumindo a obra, o que que a indústria faz? A indústria vai lá, compra o canéfora, o robusta, que é muito mais barato, que produz muito, que se tem o dobro de, se tem mais sólidos solúveis, ele rende mais e tem mais cafeína. Então você consegue diluir aquilo e ainda assim ter um efeito de cafeína. Então o que a gente vê por aí, muita mistura. Hoje eles estão mudando a legislação para começar a colocar nos pacotes o que, que é blend, o que é cada coisa. Porque hoje em dia não tem nenhuma legislação sobre isso. A gente até vê o Celabic. Vocês já viram o Celabic no café? Bom, o Celabic, na verdade, eu vou desmistificar um monte de coisa para vocês aqui. O Celabic, ele é um selo que foi feito pela indústria para a indústria. Ou seja, eles criaram, eles se regulamentam, então... Nossa, é tipo a Steph. Então, né? Beleza. Então a cafeína, ela é um repelente natural. A planta produz principalmente nas folhas. E quando a gente planta uma sementinha, a primeira coisa que nasce não são duas folhinhas, ou uma folhinha. A menor folha que tem, né? Então, quanto mais jovem a folha, mais cafeína ela tem. Então, dentro do grão, a gente já tem duas, é uma dicotiledônia, então a gente tem duas pré-folhas.
folha e é ali que está concentrada a cafeína. Então, quando vocês forem fazer, às vezes, uma adubação, vocês podem, ou, eu esqueci o nome, compostagem. Compostagem. Vocês podem jogar um pouco da borra do café junto e misturar. Não é interessante jogar borra de café assim, tá? Porque o café é uma coisa muito oleosa e a gente começa a formar uma camada de óleo e não penetra no solo. Então, é sempre bom misturar isso com compostagem. Faz fruto. Então, às vezes ajuda a espantar a formiga, espantar gafanhoto. Cachorro que quer comer a compostagem. A minha dog que quer comer a compostagem. Não sei, vai que ela gosta de café. Ela vai comer o que tiver na compostagem. Se eu quiser café por isso, então não gosta. Que engraçado. Mas uma utilidade da boca do café. Espantar o cachorro. Ok, então aqui mais uma foto da produção. E o café do mundo, tá? A gente, aqui ele pega um mapa meio que inteiro. Então, você tá falando dos Estados Unidos, você tá puxando o Alasca, tá? Mas eu vou pensar aqui mais na linha do Equador, tá? O café, ele está em países quentes, tá? Em regiões quentes do mundo. Então, a gente não vai ver ele lá para cima, sempre perto da linha do Equador. Então, pensa lá, Colômbia, Vietnã, Tailândia. Aqui a gente vai ter a nossa maior produção em Minas e aqui em Rondônia tem bastante também, mas sempre mais alto em regiões quentes, porque o café não é tolerante à geada. A história da geada negra e tudo. Mas se uma geada, não precisa ser uma geada negra, assim, uma coisa tão grande, se a minha geada pegar aqui nos meus brotinhos ou pegar na florada, ela aborta para o ano seguinte. Então você perde a produção inteira. Ou se ela pegar no ponteiro, você perde a produção inteira do ano seguinte. Ou se ela pegar no grão do café meio maduro, ele cozinha no pé e perde qualidade. E a planta aborta também. Ou se pegar muito forte, você perde o galho inteiro e às vezes a planta inteira. Então, geada é um no-no pro café. A gente tem que evitar o máximo possível. E aí, lembra que eu falei pra vocês sobre altitude? O Paraná, ele tem uma característica bem peculiar, porque nós estamos no na maior latitude, né, mais longe do Equador, no mundo. Então, ali o norte do Paraná é a latitude mais alta do mundo onde se planta café. Então, a gente não tem grandes altitudes, mas a latitude e a... Não, a inclinação do sol. A inclinação do sol faz uma compensação e a gente consegue ter uma produção bem boa no Paraná também. Cada lugar do mundo tem características, assim como o vinho. Então vocês vão ver até café de mercado, então, por exemplo, o Melita, Três Corações, Lore, Starbucks, eles vão falar sobre regiões, né? Ah, eu estou vendendo café da África, estou vendendo café do Vietnã. Na Itália não falta café. Não, é como o chocolate na Suíça. Eles são excelentes misturadores. Misturadores e passadores de café. Barista. Mas não produzem. Não produzem nenhum. Então, quando a gente tem, é a mesma coisa que vinho, que a gente fala, ah, esse vinho é um vinho verde do Douro. Então você já fala, uau! Daí você já imagina um frescor, você já imagina alguma coisa. Ou, por exemplo, ah, eu tô pegando um chardonnay do Rio Grande do Sul. Você já vai fazer associações, né? Você já abre uma gavetinha na cabeça de vocês. Você já localiza no mapa, você já imagina lá o Douro, vocês imaginam a Serra Gaúcha, vocês imaginam uma garrafa, vocês vão imaginando aquilo porque aquilo traz origem, tá? Traz né, características mesmo, terroir, tá? Aqui no Brasil a gente vai ter vários terroirs também. O terroir do Paraná é esse café que vocês tomam aqui, né? Que é um café bem chocolate, caramelo. Mas a partir do momento que a gente começa a subir, a gente começa a ter cafés bem mais ácidos e cítricos.
com notas de frutas, com notas... Aqui no Paraná até pode ter, mas não é, digamos, uma regra do terroir. Você pode encontrar. Beleza? Outra coisa que eu esqueci de falar com vocês, que eu vou entrar aqui, é sobre café sombreado. Porque na Etiópia, a gente veio de plantas sombreadas. Aqui, na verdade, vocês não estão nem enxergando o café direito. Porque o café ele meio que sobe no meio das árvores. Aqui tem uma linha de café. Então, a diferença, essa parte adaptativa que eu vou explicar para vocês, que o café ele veio de regiões de mata. Ele está acostumado com sombra. E aí, você vem aqui no Brasil, você já viu alguém em alguma floresta de café? Não, tem umas agroflorestas, hoje está tendo até uma movimentação maior, assim, que o pessoal fala sobre café sombreado. Mas não é o padrão, né? A gente está acostumado a ver pleno sol, tá? Café de pleno sol. Então, quando o café veio lá da Etiópia, quando ele veio para cá por... A gente tem um documentário bem legal, que ele fala que foi um cara que roubou para dar presente para amante, daí teve uma excursão, que eles saquearam o café, e eles, porque café sempre foi um recurso caro, né? A gente falava ouro verde, ouro do norte, né? Quantas estradas que a gente não fez, quantas cidades não se criaram por conta do café. Então ele veio para cá e ele se adaptou muito bem ao sol aqui, tá? Por quê? E daí o sabor, o do que tá na sombra, que tá no sol, o sabor... Ele vai mudar, tá? Então, como é que funciona? Vou chegar lá. Na sombra, a gente tem a origem do café. A gente vai ter menos produção. Então, o café é uma planta que quanto mais sol ele recebe, no lugar onde ele está recebendo sol, ele cresce melhor mesmo, tá? Então, quanto mais sombras, vai ver as plantas meio dispersas, assim. A gente vai ter uma produção desuniforme, demora na maturação, estruturas menores de colheita. Então, onde que eu quero chegar com isso? Tá, vou chegar lá. Colheita manual. Colheita manual. Então, porque assim, ó, é pequeno, tá no meio do mato, como é que você vai entrar com o maquinário lá? Né? Não tem como. E aí, quando a gente pensa em cafés do... Cafés da Colômbia, né? Como falar café da Colômbia. Eu vou dar uma adiantada aqui no slide. Sobre cafés no mundo, tá? Você tem uma noção, o café está tão adaptado no Brasil que hoje nós somos os maiores produtores, tipo, direto. Só Minas produz mais do que o segundo colocado, que é o Vietnã. E depois vem a Colômbia. Nossa, Colômbia. E o Espírito Santo produz a mesma coisa. É. Quando está mais claro, que é outro tipo de café? Quando está mais claro, é porque é dentro do Brasil. É Brasil. É Estados Brasileiros. Ah, é só. Estados Brasileiros. Tá? Eu achei que tivesse conversado antes ali. Então, assim, ó. Só o Espírito Santo produz tanto quanto a Colômbia. Mas o café colombiano é muito famoso, né? Então, você fala. Café colombiano, café colombiano, café colombiano. E outra coisa também, e a Etiópia está lá embaixo, que é de onde veio o café. São Paulo também, que pouco, não? Sim, pouco, São Paulo, pouco. Paraná, então? Nem Paraná. Bahia, tudo que eu amo. Então, nós somos os maiores produtores e os maiores exportadores de café grão cru. Café grão cru, café maiores exportadores de café grão cru. E quem que é o maior exportador de café torrado? Colômbia. Funciona tipo a Suíça, que não produz um pé de cacau. Alemanha? Uma Alemanha. Que hora é ela? Ela Belita é de lá, eles também têm uma outra empresa bem grande que é a Delta. Então. Pois é. Mas bem. É, tem o meu braço. E assim, ó, Curitiba,
vamos pensar. Brasil, maior produtor de cafés do mundo. E hoje, Curitiba é o polo de café especial do Brasil. É mesmo? Nossa, que mundo chegando. Chique. Não, ó. Se vocês reclamarem do café aqui, se vocês saírem daqui, vai ser muito pior. Se vocês não tiverem achando um café gostoso aqui fora, vai ser bem pior. É, mês passado eu estava em Patrocínio, que é o maior produtor de Minas Gerais, a cidade maior produtora. Eles têm duas cafeterias. Duas? Nossa, duas cafeterias. Até estranhei. E daí do lado, Patos de Minas, uma cafeteria especial. Tem queijaria pra caramba. Sofre queimaduras. A gente vê as bordas bem, as bordas e os ponteiros queimados por conta de excesso de sol, tá? Até mais para cima agora eles estão começando a fazer não só sombreado, bem sombreado, mas eles estão começando a fazer linhas de grevilha, linhas de mogno para dar uma reduzida. É. Na verdade não é sombreamento, é filtragem do sol. De toda forma, passa um pouquinho. Passa bastante. Mas o pico, né, ele ajuda a amenizar. Amenizar, isso. Porque, apesar de ter bastante sol, a gente não tem tanto. Ele não é tão resistente assim. Tá? Aqui, como que a gente vê? Numa árvore, numa agrofloresta, as plantas são meio que dispersas, não produzem tanto, não tem como entrar com o maquinário. Aqui a gente tem linha de café e uma linha maior onde passa. Passa o maquinário e a gente consegue ter mais sol dos dois lados. Até numa plantação, você consegue ver uma diferença do lado que pega mais sol e do lado que pega menos sol. Tem diferença também. Se você fizer um estudo, lógico que no meio a gente está colhendo tudo e não acaba não vendo. Mas se você parar para enxergar, tem isso. Tá? Na Colômbia, na Etiópia, nesses lugares, como está muito perto da linha do Equador, eles têm mais cafés sombreados também, tá? Então, produções menores, tá? E estruturas menores. Quando a gente tem, eu acho que eu vou falar um pouquinho mais pra frente, sobre essa parte de uniformidade, tá? Vou explicar para vocês um pouco mais pra frente. Então, aqui como é que funciona? Um cultivo separado e um cultivo adensado, que a gente vê nas linhas, tá? O café que está separado, assim como a gente via antigamente, que era um pé lá, um pé aqui, ele recebe meio que sol por igual e ele produz na planta inteira. Quando a gente tem linhas, aonde está pegando sol, ele produz mais. Então, quando a gente vai colher, não precisa ir lá dentro da planta e pegar. Ou o maquinário vai pegar tudo nos ponteiros mesmo. Então facilita a produção. Tá? Então isso aqui também é para vocês entenderem que quanto mais sol, mais produtivo ele é. Então quanto mais sol, mais produção. Então aqui. Aqui no meio a gente não vai ter tanta produção, porque vai pegar sol em volta. E aqui no meio a gente não vai ter produção, que é onde é bem sombreado. E vai ter café nas bordas, tá? Então a gente planta bem uma plantinha bem juntinha da outra. É meio metro. Os plantios, os cursos. Uma entra na outra. Uma entra na outra. E aonde tem esse entrelaçamento, ela não produz tanto. Então a gente consegue ter um. E
outra coisa, pensa também que se você está no meio de uma mata, a mata ela é mais úmida também, né? Quando você tem sombra, é mais úmida. Então, se você plantar uma bem pertinho da outra, aquilo ali pode ser que mofe também, né? Muita umidade, proliferação de fungos, bactérias, então também não é interessante para eles, mas é interessante plantar mais espaçado também. E é feito poda? A poda, ela é feita, eles lá não podam tanto, mas eu vou chegar na parte da poda quando eu vou explicar para vocês o crescimento de galhos. Um pouquinho mais para frente, vou falar sobre as podas. Então aqui é uma produção antigamente. Esse aqui é bem longo. É, eles têm produção inteira para colher, tudo, eram plantas maiores. Hoje a gente reduziu com a genética a altura das plantas para ficar mais fácil a colheita. E hoje, um do ladinho do outro, a máquina de colheita é uma cabaninha assim, que ela entra no meio, ela tem umas varetinhas que vão vibrando. E daí assim, quando um fruto está mais maduro, ele cai mais fácil da árvore, né? Então essa varetinha vai vibrando e tudo que está mais maduro vai caindo. Isso significa que não só porque é mecanizado é pior, ou só porque é manual é melhor. Porque você tem vários outros recursos hoje que não é isso que faz a diferença. Faz a diferença uma colheita mecanizada na hora de você estar com pressa para colher e precisa colher logo, ou se você tem uma área muito grande, né, você não vai entrar com muitas pessoas, então facilita bastante. E aquele dedo que tem o café verde que fica na planta que a máquina não pegou? Então, o café que a máquina não pegou, a gente pode entrar algumas vezes com a máquina fazendo essa regulação. Mais para frente. Isso. Porque ela tem que ficar madura. Sim. Ela não vai ter se a minha produção eu não quero um café tão especial, o que eu posso fazer? Posso colocar a máquina bem nervosinha lá, arrancar tudo, tirar tudo que tem e tchau. Agora, se eu quero qualidade, eu posso colocar ela para ser um pouquinho mais suave e entrar algumas vezes para colher, tá? Então, quanto mais sol, maior a produção. Agora aqui está o porém, o que acontece com o nosso café. Ela se adapta, mas ela sobrecarrega muito a planta. Porque a planta ela não está tão acostumada assim, né, a ter essa produção muito grande. Isso causa bianualidade. Tá? Eu vou mostrar para vocês o porquê. E cada nossa produz café uma vez. Tá? Então, cada ramo só vai produzir café uma vez. Desenhando em miúdos, como que funciona? Nós temos os nutrientes da planta, tá? A planta está crescendo e ela vai jogando nutrientes para si, tá? E o que que acontece? Se tem um caminho livre, ela vai começar a fazer galhos, certo? Frutos e flores consomem muita energia da planta, correto? Então esse nutriente que está vindo daqui, ele vai começar a parar aqui nos frutos. E não vai chegar café o suficiente, não vai chegar nutriente suficiente para ele crescer mais galhos, certo? Então, por isso que eu trouxe o galhinho aqui para vocês verem. Esse daqui é um galho de é a primeira produção de uma planta, tá? Então já veio direto aqui o nutriente, ele cresceu num ano inteiro. Então cresceu, parou aqui a produção do ano, tá? Cada nozinho desses tem uma roseta. Tá? Em cada roseta a gente vai ter os cafés, que tem alguns cafés já. Ok, então produziu isso daqui. E aí começou a dar flor, dar fruto, e aí foi parando os nutrientes e pro ano seguinte a gente só tem isso aqui. Um ponteiro pequeno. Então pro ano que vem a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5 rosetas. Em comparação a esse ano tem 1, 2, 3, 4. 11, tá? Então isso o que que acontece? A planta sobrecarrega, então um ano ela produz muito, no outro ano ela produz pouco. Quando a gente tem esses cafés de sombra, que não são tão produtivos, que são mais tranquilos, como ele não produz tanto, a planta vai embora e você, às vezes não tem nem épocas de colheita, porque o café ele não tem essa
qualidade como a gente tem aqui. Lá no, na, pensa lá na Colômbia, é úmido o tempo inteiro, é quente o tempo inteiro. Então a planta não tem igual aqui no Brasil, que é inverno, verão, época de... Aqui a gente também não tem tanta época de chuva. Mas Minas, Espírito Santo, época de chuva, época de muito calor, época de seca. Então a planta lá se define melhor no processo dela. Vocês entenderam isso? Alguma dúvida até aqui? Acho que é complicado, hein? Hã? Tem que estudar. É que vocês que trabalham com planta, vocês que veem bastante planta, acho que para vocês. Então, cada região, se você morasse lá em Minas, você já teria uma outra. Não, no Brasil é uma funcionar assim. Ah, todos funcionam assim. No Brasil, você pode contar 100% assim. Ou se você tem um café sombreado, um café bem sombreado, daí ele vai trabalhar como cafés do. Mas aqui a maior parte é assim, porque a gente precisa de muita produção. Então a gente precisa produzir muito, porque a gente tem que abastecer o mundo inteiro de café. Então, né, a gente faz esse cultivo adensado, funciona super bem, temos cafés ótimos. O Brasil exporta o café colhido. Isso. Para a Alemanha, torrar e revender. Eles comercializam. Tá. Tem os slides, como é que a gente chega até aqui? Passando depois daqui, a gente vai chegar até aqui para vocês entenderem como é que funciona. Tá? Então a gente tem uma produção por ano, basicamente. A gente tem uma safra cheia e uma safra vazia. Tem plantas que vão produzir um ano 120 sacos por hectare, outro ano 30. Então, porque você vê, isso carregou muito, ele deu pouco. Aí sobre poda. Se a gente sobrecarrega, acaba sobrecarregando muito, não aduba direito, às vezes tem que fazer podas, ou se só produz uma vez em cada galho, chega uma hora que tem muitos galhos, né? A gente quer podar ela. Então, no ano que poda, não dá café, mas no outro ano dá safra cheia. Então, na poda a gente faz safra zero, uma safra inteira. Uma safra zero, uma safra inteira. E segue a lua também? Eu acho que ele tem uma rede de produção de café, não dá tempo de esperar. Mas é. E daí, as podas, elas são manuais. Ou, por exemplo, tem uma motosserra ou alguma coisa. Então, é bem complicado mesmo assim. Poda e aduba. Aduba sempre, né? Quanto mais aduba, quanto mais comida você dá. E não só comida para ela produzir, porque quanto mais nutrientes você dá, mais ela joga no grão, melhores coisas você vai ter no grão pra gente tomar depois. E o NPK, Tiso? NPK, mais um monte de coisa, e adubo químico, adubo orgânico, a gente faz bastante coisa. Mix. Na produção orgânica a gente usa bem a recomendação, né? A gente que é agrônomo, a gente vê que as pessoas não usam tão bem a recomendação, assim, né? As pessoas às vezes, é caro, mas no final compensa, né? Então, a gente sempre, desde sempre, seguiu bem a risca, a recomendação, tudo. Então, a qualidade do café sempre sai boa, porque a gente dá recurso suficiente para a planta produzir. E alguém fiscaliza isso? Alguém fiscaliza para saber se está dando uma dura na área? Corretamente? O mercado. Eu estou produção. O mercado. Teu bolso fiscaliza, porque se você deu bastante adubo e produziu bem, tá ok. Se você não deu adubo e não produziu, você deu recebe. Tem muito inseticida, tem que usar muito. Não. O café hoje tem muitos selos também de qualidade também. Hoje o café, porque assim, inseticida é caro. Então tudo que a gente puder evitar passar, não só pela saúde, mas pelo nosso bolso também, a gente evita. Tem várias estratégias a serem tomadas que a gente faz. Então, entre linhas, a gente não deixa mato, porque quanto mais variedade de mato, mais variedade de pragas. Então a gente tem ou um plantio de braquiária, ou um mix de sementes que vai trazer predadores naturais, uma coisa mais controlada, tá?
doenças hoje é uma coisa bem controlada mesmo, se você fizer uma comparação com várias outras culturas, é bem tranquila. E daí sobre isso também, se for café orgânico, daí tem fiscalização. Se for orgânico, tem fiscalização. Que daí não. A maior praga é a geada. Se você plantar no lugar errado. Se plantar no lugar errado, sim. No Paraná, como o Paraná está mais calejado, as pessoas já plantam onde não tem. Em Minas, como não tem essa preocupação, eles vão plantando e daí em 2021 deu uma geada bem forte que atingiu até o Espírito Santo. Então a gente teve esse aumento de preço. Vocês viram o café pulando às vezes de R$6 o pacote para 18. Foi por conta da geada. O mercado está se ajustando. Esse ano a produção foi muito boa. Como é cheirosa, né? É um jasminzinho. Muito. Inclusive tem nota de café que é. Tem uma nota de café, de café floral, que ele tem uma escala assim. É jasmim, flor de laranjeira e café, flor de café. Então o jasmim, você sente de longe, se tem uma planta de jasmim, você já sente que ele, o jasmim ele vem e dá um tapa na tua cara, mas toma aqui um cheiro de jasmim. Agora uma flor de laranjeira, você tem que chegar perto pra sentir ela, né? De flor do café ainda é um pouco mais delicadinho, assim. Então no café também, se você pega essas notas, esses gostos, que o café entrega isso, alguns cafés, né? Ele tem essa escala também de intensidade. Então aqui só para vocês terem uma noção, ó, a produção desse ano foi esse tantinho. Então, em cima da cabeça aqui. O lote é passado. Mas cada flor dá uma semente. Cada flor dá uma semente. Também esse polinizador, não precisa de agente polinizador. Tem um estudo com abelhas que se você tem abelhas na produção, você pode aumentar até 20% da sua produção. Mas ele não. Outra coisa interessante também, que o café fica 35 anos mais ou menos na propriedade. Se você deixar, tem cafezais que são centenários, mas não desse jeito. Mas a gente troca para ser viável comercialmente. Então aqui é uma foto claramente colombiano. Olha como é uma mata, tudo colhido na mão, é uns galhos bem dispersos. Olha como tem pouca folha. Poucas folhas. As folhas de sombra são maiores também. Então, vocês têm uma... Ele pode ser de sol maduro. Sim, porque... Que é uma das qualidades do café colombiano, todo mundo, maravilhoso, porque é colhido sempre manualmente pela natureza. Porque o que acontece? Como eles não têm época de colheita, tem grão maduro, tem grão... Então eles têm que colher só... Mas encarece passando. Com certeza. Lá onde eu preparado. Assim, então, lá. Pelo país. Não tem lei social. Ele estava na novela. Tá na novela Café Amor, uma mulher. Eu não assisti. Não aguento. Como eles não têm época de colheita, escolhem o ano inteiro, eles não precisam de uma estrutura tão grande, de secagem, de tudo, porque não vem aquela enxurrada de café uma vez no ano. Não é tudo de uma vez, é tudo picadinho, tá? Então, a parte da colheita. Então, a gente tem a manual organizada, a gente vai regular ela de acordo com o que você quer, que foi o que eu falei. Não necessariamente a colheita manual vai ser boa, porque a pessoa pode ir lá e... Carpar tudo, né? Faz a delícia que a gente chama, né? Que pega aqui, puxa tudo, vem café verde, café maduro, vem de tudo. Ou pode ir catar de um em um. E a mecanizada também. Pode ir com ele nervosinho, catar tudo, ou você pode ir com ele mais tranquilo e entrar algumas vezes, tá? Vai depender do que você quer também. Se você quer cafés especiais ou café commodity, café gourmet. Tem algumas propriedades também que elas não fazem só um ou só outro. Porque às vezes não tem recurso para colher a propriedade inteira especial. Então colhe-se uma parte e o que não dá tempo
fale normal. É, produtores pequenos também, que às vezes é só a família que não dá conta de tudo, então faz uma parte especial e o resto como der. Então, lembrando que o café é um fruto, então quanto mais tempo ele ficar no pé, mais açúcar ele tem, mais doce ele fica. Certo? Isso aqui também faz sentido com a bebida. Então, por isso que quanto colhido mais novo, mais gostoso ele fica. A parte da secagem. Terreiro de café. Quem aqui já mexeu no terreiro de café? Só a infância inteira. Nossa, quanto... É muito bom. O quanto eu escuto... Não, é maravilhoso. O sol lá... É uma delícia. A gente ia no fim das férias em Minas. E a diversão era espalhar café. É aquela coisa. Mas pisa em cima do café? Sim. Você vem com um rolo, assim, aí ele toma. Aí depois vai pro ladrinho, né? Toma, aí vai secando. Aí de noite você junta e tudo, bota no ar. Sim, do barco é uma coisa. O barco é o selinho. Não, mas é a comitiva. Isso é uma semente. Aí entra bem. Isso é uma semente. E foi no chão, chão em cima da flor. Uma criança. O pai tava criança lá. Porque sempre escuta as histórias. Na minha família era criança. Eu praticamente. Com tijolo. Com tijolo. Hoje é. Era da criança. É mais fácil. Calma. Eu praticamente nasci debaixo do pé de café. E me criei até os 10 anos numa fazenda de café. Então isso aí para mim, para nós era brincadeira, o nosso parque de diversão era o terreirão de café. A gente amontoava, a gente espalhava, a gente brincava na trulha antes do terrator. E depois tinha sacas plantas. Daí sobrava em casa um negocinho. Assim. Na bolinha, né? Eu vou também na bolinha. Eu sempre pergunto porque, nossa, a quantidade de pessoas que tem, que já tiveram infância. O meu avô plantava manga no meio das fileiras, talvez fosse para sombrear, né? Não sei. Às vezes aproveitar também. Mas não vendia manga. A manga era doce. Às vezes, por causa da sombra, buscar de graça. Acho que ele plantava mais. É, protege de geada. Outra coisa, às vezes a gente. Escuta, por que você planta embaixo de sombra? Não sei, porque meu avô plantava embaixo de sombra, porque eu vi uma vez e a gente não tem uma coisa certa. É, isso há mais de 50 anos, o conhecimento era outro, né? Fazia o que dá. Sim. Só para vocês terem uma noção, tá? Café especial no mundo tem 40 anos. Se fala em café especial só há 40 anos no mundo, há uns 20 anos no Brasil. Então isso para um produto. É muito pouco tempo. É nada, assim. Se vocês pensarem em vinho, Jesus bebia vinho já. Se vocês pensarem em queijo, pão, então. Então, são um café especial. Hoje ainda é muito teste, tá? Mas, daquela época pra hoje, o café é muito mais gostoso. Tipo, eu tenho certeza. Assim, o café hoje é bem mais gostoso mesmo, assim, do que o café de antigamente, porque... Hoje se descobriu o que errava e se descobriu como deixar melhor mesmo, assim, tá? Então, muito bem. Por que a gente seca o café? Por que não deixa ele lá? Porque o café é uma planta, é um ser vivo. Ele respira, ele juntou um monte de coisas, porque a ideia do café é dar uma semente para dar uma árvore para, né, continuar. Então a gente quer encerrar os processos desse café. Um café com 10%, com 11% de umidade, eles não germinam também. Então não adianta nada você pegar esse café aqui, ele já é um café morto, digamos assim. Ele já perdeu o poder germinativo dele. Para você fazer semente, você precisa deixar isso com uns 22, 25, acho que é uma umidade. Então, outro processo. A gente deixa ele assim também, porque quando a gente encerra as atividades, com 11% de umidade, isso daqui é uma coisa legal. Porque não só para café, mas para qualquer tipo de alimento. Você trabalha uma umidade meio ótima para você aumentar o tempo de prateleira, o tempo de... Armazenamento, tá? Já falando sobre armazenamento. Quanto tempo vocês acham que dura um café? Se eu peguei, eu colhi esse café esse ano, tá? E eu deixei ele bem guardadinho.
No plástico. No plástico? E daí, essa vaca dentro. Hã? A vaca. Não, porque não tem umidade, não está respirando mais. Está ok, já. Exato, né? Quanto tempo vocês acham que dura? Três meses. Então, bastante tempo, bastante. Porque se já não tem mais umidade, não germina. Um café bem armazenadinho, se eu pegar, colocar ele, a gente tem uns sacos, umas sacarias especiais, né, com um tipo de plástico especial, assim. Se você deixar ele bem guardadinho, 2 anos. 2 anos é um tempo legal. Agora, se eu colher um café maravilhoso, incrível, tipo, meu Deus do céu, eu não vou deixar 2 anos ele parado para descobrir o que, que acontece com ele, né? Melhor não, melhor consumir dentro de um ano, a gente fala dentro de um ano. Se você deixar mais que isso, ele respira, oxida, você vai... Vai perdendo o valor dele. Perde bastante depois disso. Tá. E depois que ele foi beneficiado, torrado, que já tá, você já comprou, ele também tem um prazo de validade. A gente sempre tem que pensar, quanto mais ele respira depois, mais ele perde, tá? Então, se você torrou o café, deixou ele bem guardado, para ele ficar congelar ótimo 3 meses, em grãos. A partir do momento que você moe ele, você expõe ele, correto? Você pegou todas aquelas estruturas, quebrou elas e deixou elas expostas. Se você deixa ele bem guardadinho, vai um mês assim. A gente que já ficou mais chato, depois de um mês a gente já torce o nariz assim. Mas é a mesma coisa que vinho. Você abriu a garrafa de vinho, às vezes no dia seguinte vai, 2 dias, depois do terceiro dia você já joga na comida. Né? Pra fazer um vinagre. Vai fazer vinagre. Então o café é mais uma coisa. As bolinhas agora também que você consegue. Mas não é o tema, não. É, melhor quanto mais fresco, melhor. É. Né? E esses cafés que a gente compra, esse prazo de validade é super grande. Então ali é. Porque a lei permite. É, ele permite um ano. Sim, mas mesmo assim. Não. E no vácuo, se você colocou no vácuo, porque ele já perdeu tudo antes. Pois é. Basicamente. Então a secagem demora de 10 a 45 dias, dependendo do lugar, tá? É, se vocês quiserem colher um cafezinho ali do... Ah, não, eu já vi bastante essa história. Ah, na minha rua tem um pé de café, eu queria colher esse café. Você acha que vai ter isso aí? Você vai ter um trabalho, mais um trabalho. Você vai lá, você vai colher esse cafezinho. Você vai fazer, você tem que pôr uma peneira ao sol e rodar ele pelo menos uma vez a cada uma hora. Umas 3 vezes por dia, no meio do sol, pleno sol, tá mexendo com o sol. É, então. Depois disso, o café bem seco, você tem que deixar ele guardado por pelo menos 3 meses. Depois que ele chegou em 11% de umidade. Deixa ele guardado por 3 meses. Depois desses 3 meses, você tem que descascar esse café. E daí você toma. Então. No pilão. No pilão, né? É um trabalhinho, mas dá pra fazer. E aqui, quando a gente tem agora os cafés especiais, essas aqui são informações que vocês vão encontrar bastante. Ah, vou olhar um café, seja no nosso, acho que no nosso café a gente não coloca. Processo natural, tá? Então, natural. Tem um cafezinho curtinho. A gente colocou ele lá para secar no terreiro, ele secou com a casca, tá? Aqui no Paraná é muito mais úmido do que em Minas, correto? Então aqui no Paraná a gente prefere secar, descascar ele, tirar a casca e a polpa, porque ali tem muita umidade. Então a gente seca ele mais rápido. É uma forma de você secar ele mais rápido. Tem uma máquina para descascar a polpa? Isso. E o que você faz com a polpa? Joga fora. Você sabe? É o porque é muito, né? E é muito açúcar. Às vezes fermenta muito rápido. Não é só açúcar. Uma polpa estática ou uma coisa? É muito fermento. Mas ele põe é muita quantidade e é muito açúcar. Tipo, precisa usar, precisa achar uma serventinha. Mas as máquinas fica pilha, fica aqueles morros. Faz uma pilha. É muito, muito. E daí eu vou falar da fermentação que eu chego.
cereja descascada. Então, isso aqui vocês vão encontrar. Tá. Então, se ajuda na secagem, por que, que nem todo mundo faz CD? Primeiro, porque o equipamento é caro. Segundo, que a gente quer um pouco de fermentação. O café fermenta naturalmente, assim como qualquer coisa que tem por aí. Tem as bactérias, né, no mundo, e elas fermentam as coisas. E qual é a diferença daquele café que diz que é especial, que passa pelo estômago do bicho? Ah, vou chegar lá. Vou chegar lá. É curioso com isso. É, não, aquele eu vou contar pra vocês. Pega na café. Estômago pra vocês. Delicado. Pra ser educado. Pra ser delicado, né? Mas só ficou todo. A gente, eu tô colocando aqui três coisas, tá? Porque fermentação, as pessoas... Isso a gente tá falando do café que vem e tudo... Colheu o fruto, tá? Ou eu jogo ele direto no terreiro e tenho que ficar rodando ele, que seria natural. Ou eu descasco ele antes de jogar no terreiro, tiro a casca, tiro a polpa, né? E coloco lá. Ou antes disso eu posso fazer alguns processos de fermentação induzida nele, tá? Existem países que precisam, porque o que acontece? Quando a bactéria entra ali, ela desestrutura. Ela come o açúcar, come a água, e aí ela quebra também um pouco das moléculas, então ele ajuda a secar, correto? Porque ela comeu um monte de coisas ali que retardam a secagem desse café. E se eles lá não têm muita produção, não tem muito dinheiro para maquinário, são países mais pobres, é a forma que eles encontraram de reduzir a água antes de secar. Uma redução rápida na água. Então eles fermentam naturalmente, tá? Aqui no Brasil, hoje, a gente tem. Vai fazer uns 8 anos que eles trouxeram isso como um processo de aumento de qualidade. Próximo slide é sobre isso para eu explicar para vocês, tá? E a gente pode secar tanto em terreiro como em maquinário. Então, secadores rotativos, secador de caixote, algumas outras coisas. Esses três aqui. É importante saber, para quando vocês forem comprar café, vocês entenderem o que está acontecendo aqui. Se eu tenho um café natural e eu deixei aquele açúcar para as bactérias comerem naturalmente, eu tive mais reações químicas, mais reações biológicas. E os cafés tendem a ser mais encorpados, porque a bactéria não comeu o açúcar, então eles são mais doces. Tá? Bem o oposto do fermentado, porque eu deixei a bactéria comer o açúcar, transformou em outros compostos aromáticos, mas não necessariamente, mas não deixou o açúcar, tá? E temos o cereja descascado, que como a gente tirou o açúcar, eu reduzi muito a atividade bacteriana, então ele não fica tão, a atividade bacteriana natural, então ele não vai ser tão encorpado. Resumo da obra, cafés mais doces e encorpados, cereja descascado, cafés mais delicados, fermentações, cafés mais exóticos. O jacu. O jacu, mas o jacu, calma. O jacu, já vamos saber do jacu. Vou te mandar o jacu. Então aqui tem uma foto, um grão de café, tá? Se ele vai natural pro terreiro, ele vai assim. Inteiro, foi? Se eu tiro a casca, junto dela tá a polpa do café, ele vai assim pro terreiro, tá? Então, ó, eu tenho dois grãos de café dentro de um fruto. Então, dois grãos, um fruto. Cereja descascado, café natural. Então, a fermentação. Como é que funciona a fermentação? Bactérias consomem açúcar. Só uma vez. A natural. A natural. Secagem natural. Hã? É secagem. Secagem natural. Isso. Obrigada. A casca fica quando ele estiver seco? Fica. Vai ficar no grão, então, para moer depois? Para moer não. Para moer não. Moer não. Ah, tira. Então. Isso, tem que descansar. Então o que acontece? Depois que está seco, a gente pega esse café,
ensaca ele de novo e bota na tulha por pelo menos 3 meses. Fica lá. Se ele tá só o pergaminho, essa outra parte em volta, tá? Se tá só no pergaminho, seca mais rápido, mas tem. E ele gera menos volume. Se a gente deixa no fruto, lógico que tem toda aquela casca, tem todo aquele volume, ele vai gerar muito mais volume. Mas ele preserva melhor. E como ele tá fechadinho ali, ele tem essas reações que vão deixar ele mais encorpado. Daí depois dos 3 meses de descanso, a gente vai descascar eles, separar eles e daí vão para a torrefação. Eu vou passar por isso também, as etapas. Então a fermentação. Hoje se fala muito em fermentação. Vê essa onda, ideia. Eles queriam fermentar 21 dias num tambor fechado de café. Hoje eles falam em fermentações de 48 horas, 60 horas. De 21 dias para 60 horas é um tempo bem diferente. Poderoso. Então, 8 anos que se faz fermentação. Cada tentativa é uma vez por ano. Você só vai colher uma vez por ano. Então, estamos descobrindo como fazer ainda, tá? Então, a gente vai transformar o açúcar em álcool e outros compostos. Mesma coisa do vinho. A gente joga lá, a gente que transforma? Outros compostos e álcool. Aqui, como ele está aberto, o álcool evapora. Tá? Se você continua consumindo a bactéria, depois de consumir o açúcar, ela consome o álcool e vira vinagre. Mesma coisa do vinho. Depois do álcool, vira vinagre. Tá? A gente tinha umas coisas muito avinagradas. Meu Deus do céu. É de torcer mesmo. Enfim. Fermentação. Se a bactéria vai comer o açúcar, que é tão precioso, que a gente foi lá, adubou, a gente cuidou, a gente deixou no sol, a gente colheu grãozinho por grãozinho, secou com todo amor e carinho do mundo, para tudo acontecer, tá indo, qual que é a vantagem de fermentar esse café? Tá? É justamente esses países úmidos que precisam fazer isso para conseguir secar, reduzir esse açúcar, reduzir essas coisas para conseguir secar. A gente está aprimorando as técnicas para atingir melhores resultados. E melhores resultados são coisas diferentes. Para vocês terem uma noção, a gente tem uma roda de sabores do café e agora tem uma roda de sabor do café fermentado. Porque a gente atinge notas que naturalmente são... Não vou dizer impossível porque nada é impossível, mas... Seria muito mais... Não é certo. Então, a gente... Toda vez que vocês verem coisas como corpo vinhoso... Vinho é sempre fermentação. Rapadura, ótima, é fermentação. Então, tem algumas coisas que você já pelo nome você já fala, isso aqui é fermentado, só pelo tipo de notas, tá? E eles, inclusive, encobertem em categorias diferentes. Quando vão para concurso, a gente tem 3 categorias de concurso, que é o natural, o cereja descascado e os fermentados. Tipo, você não compara um com o outro, porque eles são realmente, eles entregam, você não pode comparar uma coisa com a outra. Então, 3 categorias de competição. Ah, Roberta, qual que é a mais gostosa? Natural. Deve ser o natural. Varia o gosto, varia do café, porque assim, a gente não tem controle 100% de tudo, sabe? Então, se você deixa ele natural, muitas vezes você pode estragar ele mesmo, porque ele não seca direito e é muito mais fácil de se estragar o café. Se você tira a casca, você perde o corpo. E o fermentado... Depende, gente, já provei cada fermentado maravilhoso. Vocês, meu Deus, os fermentados que são realmente deliciosos. Aí a gente, depois de descansar, fermentar, ver o que é o café, né? A gente está sempre provando o café. Colheu prova, secou prova, quer ver o que tem prova. E daí você vai descobrindo, ah, se esse café estragou, o que você faz? Tipo assim, ó, fui num produtor ontem, ele me deu 4 amostras de café pra eu torrar e falar pra ele o que aconteceu. Aí ele já falou, ó, esse café aqui, não sei não.
Se você fala para ele assim, olha, esse café não deu boa, o que, que eu faço com esse café? Você abençoa, vende, e pega esse dinheiro e vai parte para a próxima, porque não tem o que consegue. Mistura com bom. É, vende para outros lugares, mas enfim, você se livra desse café, você não vai conseguir bons preços. Estou refazendo, na verdade, desses cafés correto assim, tem um monte, então dá para vender, tranquilo. Mas beleza. Aí a gente viu lá o café bonitinho, deixou ele descansando os 3 meses, pacientemente, né? Aquela época que tá todo mundo na expectativa. Descansou o café, a gente vai passar pelo benefício, que seria descascar o grão. E depois o rebenefício, onde a gente vai separar eles por tamanho, são diferentes, e separar eles por densidade. Tá? Então a gente quer separar a densidade, às vezes, um café que ficou verde, que não encheu direito. Um café que quebrou, um café que foi comido pela broquinha. Isso tudo tem uma densidade menor e vai saindo. Então a gente deixa só a nata do café. Só o café bonitão, lindinho. E daí a gente quer separar por tamanho, porque se eu coloco se eu tenho um forno muito quente, e eu coloco uma forma de bolo desse tamanho para assar junto com uma forma de bolo desse tamanho, o que que acontece? Um pequeno queiro, ou se você quer tirar o pequeno antes dele, o grande. Então a gente separa eles por tamanhos para, na hora de torrar, eles terem tamanhos parecidos. Ok? Nesse processo a gente faz essa separação aqui. Mesmo cafés especiais, tá? Não se engane. Mesmo cafés muito bons, eles têm essa parcela de coisas ruins. Porque é a natureza, né? Então. Tem, choveu, o bicho comeu, entrou bactéria, sei lá, né? Acontece, então a gente separa, deixa só a nata e separa o ruim. O que acontece com o ruim? Fica no Brasil e o outro exporta. Hã? Fica no Brasil e o outro exporta. Hoje, na verdade, faz sentido o que eles fazem, né? Porque se você produzir uma coisa e quer ganhar dinheiro, vermita. Então você vai lá e vende a parte boa, que é a que mais dá dinheiro, e fica com a parte ruim. Faz um café, então vou torrar e vou consumir. Então, por isso que o brasileiro acabou aprendendo a consumir isso aqui. Mas vou falar pra vocês. Isso aqui, dentro de um... Não vou citar marcas, mas um desses cafés de mercado, essa aqui é a parte boa. Isso aqui é a parte que é café aí. Tem milho, já vi gente colocando na areia. Areia? Pois é, então, lembra que eu falei que agora tá saindo uma legislação? Agora, a partir, acho que do ano que vem, vai começar a ser regulamentado. Então, provavelmente, também vocês vão ver um aumento nos preços de café, porque as pessoas vão ser regulamentadas. Isso aqui não pode. Aquela história de colocar sangue de boi para o conservante. Não duvido. Não como conservante, mas sangue de boi é mais barato que café. Então eles colocam. Porque hoje existe farinha de sangue. Não duvido. Você pega tudo isso. Vai ficar uma cor mais bonita no café também na hora de passar. Certo? Milhas? Ai, que lindo. Então, o problema do Brasil é que o brasileiro está muito acostumado a tomar coisas ruins. Se coisa boa, aprendeu a comer coisa boa. Não. Eu sempre fiz coisa. Sempre desce fundo com parte ruim. Cara. Hoje está mudando, como eu falei. Nossa, muita coisa boa fica aqui. Hoje, as torrefações dos produtores têm bons relacionamentos. Então, por exemplo, o que aconteceu comigo esse ano? Eu recebi produtores me ligaram assim, prova meu café, pega essa amostra, faz isso. Então, você começa a criar relacionamento e antes deles exportarem o café, eles vêm no mercado interno, eles te conhecem, então você começa a ter um relacionamento legal, né? Semana que vem, dia 4, por exemplo, a gente vai lançar um café que é um café floral. E nisso, o produtor virou meu amigo num outro evento, ele me mandou a amostra. Eu já mandei café pra ele, então a gente fica nessa troca de como eu fui visitar a propriedade dele, fui visitar o talhão, tirei foto do talhão, dos pés de café, daquilo que ele me mandou, ele me contou a história, o talhão tem nome, tem... Então, isso? É em Franca, São Paulo. Então, eu tenho
tenho um relacionamento assim com os produtores, tá? Então eles, eu prefiro mil vezes vender para alguém que eu conheço, que eu tenho uma amizade, que a pessoa vai valorizar. Por exemplo, eu vou colocar o nome dele lá, Elison, da fazenda tal, vou falar o Elison, Elison. Então é um prestígio também, né? A gente trabalha hoje, o mercado brasileiro tem isso. É brasileiro, é meio bobo, mas é legal, né? Os brasileiros são amigos, sim, têm um bom relacionamento com as pessoas. Então aqui é algumas fotos da parte do benefício. Então são maquinários grandes mesmo, tá? Nem todo mundo tem maquinário, então a gente tem bastante associações. A gente vai lá, faz toda a limpeza do café e deixar ele bem bonitinho. Daí bonitinho assim, vai pra torrefação. Daí que ele vai embalado, que pode ficar 2 meses. A partir daqui, a gente conta uns 2 meses, não, 2 anos. E ele vai assim pra torrefação, tá? Daí assim a gente vende ele também nas raízes. Porque ter esses maquinários aqui no meio da cidade é completamente inviável. Então, imagina trazer aquele monte de café, um coco, tudo, pra cá. Não, já vem tudo. Vocês chamam um pouco mais de café verde ou o que vocês estão? É, café verde. Né? Café verde ou grão cru. Mas café verde. Café verde é isso aqui. Uhum. Tá. Ah, Roberta, mas essa torrefação tão bonita. Não tem torrefação aqui no Brasil, não vai só pra Alemanha. Não, nossa. Tem, né? Curitiba? Nossa, acho que só a Curitiba tem umas 30 torrefações. Ah, tá. Alemanha é pão. É, é que eles consomem muito, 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 mas eles desenham para o mundo inteiro, né? Eles compram muito no Brasil, então o verde. O verde. Isso. E daí também o Brasil não pode importar grão cru de fora. A legislação não permite. É. Mas é doença, né? Doença política, né? Ah, bom. Sempre tem seus interesses. Sempre tem os interesses políticos. E aí, vamos para a torra. Aqui é uma foto lá da galeria. Então, o que a gente faz na torra? Você já tem a torra? Hã? A torradeira você tem? Já. Torrador. Torrador. A gente chama de torrador. A gente comprou o nosso torrador em 2019. Trouxemos ele na caçamba da caminhonete lá de Belo Horizonte, até Curitiba. Daí é onde a gente plantou o torrador, nasceu uma cafeteria, porque a gente não queria uma cafeteria. A gente não queria o trabalho de uma cafeteria. Daí as pessoas chegavam e falavam, posso provar um café? A gente tá bom, pode. Começou a brotar o barista, o balcão, né, umas xícaras, e hoje a cafeteria tá bombando. A xícara chama atenção. É, muito. E daí o café, o cheiro vai tudo pra fora. O cheiro é bom. Bem, toma do café. Fomos lá, produzimos um café, todo aquele trabalho, junta açúcar, junta tudo, coloca dentro das células do café, porque todos esses são compostos, são coisas que a planta precisa para sobreviver. Então são material genético, são as mitocôndrias, é aquele... esqueci o nome. Tá tudo ali, né? Que a planta usa para sobreviver. E a gente quer transformar isso em uma coisa palatável pra gente. Então, cada torra a gente não cozinha, a gente torra com altas temperaturas e pouco tempo. Uma torra vai de 7 a 15 minutos, de 20, 50 graus a 220 graus. Mais ou menos. É bem rápido, né? A gente tira, lá na confeiteria, a gente tira uma torra a cada 18 minutos. Porque sai o café, daí tem o tempo de voltar o torrador à temperatura ideal e daí sai. Quantos quilos dá pra pôr no torrador? Esse daqui é de 10. A gente, eu comprei um mini torrador agora, que é de 50 gramas a 200 gramas. Vai fazer na hora, né? É. Não. Depois vai fazer descansar. É. Tem que fazer teste. Porque, por exemplo, para eu torrar isso aqui, para falar para a pessoa o que, que é, eu não posso jogar dentro de uma máquina de 10 quilos. Então, aí agora eu consigo trabalhar amostras menores, tá? Mesmo assim, mesmo desse tamanho, de 7 a 12 minutos, de 7 a 15 minutos, de 50 a 220 gramas. Se eu aumento meu volume, se eu aumento minha máquina, tudo de mais potência para atingir esse... Uhum. E assim, ó... Não dá pra falar que tem receita de bolo, mas tem o que é certo e tem o que é errado. Não dá pra fazer uma torra de 3 minutos, nem uma de 40 minutos. Também não posso torrar a 10 graus e nem a 30.
tem 500 graus, então... Roberta, uma pergunta só. É, você falou que tem três tipos de secagem. Na hora de torrar, você mistura ou faz torrar, a torragem deles separados? Sempre separados, tá? Mesmo que eu faça blends, blends são misturas de cafés. Eu primeiro torro e depois eu misturo. Porque assim como ingredientes, você pode comprar sempre, você pode fazer a torta de maçã. Às vezes vem uma maçã que está mais verde, às vezes uma maçã... E elas, às vezes, tem pontos diferentes que como a gente trabalha com, digamos assim, a torra é muito delicada. Ela é muito... Sensível. Sensível é uma palavra. Então, se eu jogo um café diferente, às vezes um café torra antes do outro fica cru, então... Sempre eu tenho, torro sempre os mesmos padrões, assim. E vocês provavelmente compram de pequenos produtores? Sim. E daí vocês já compram ele seco? Sim. Então hoje a produção dos meus pais não supre o quanto a gente vende. Então a gente comprou outra propriedade agora também. Até a montada. Vou contar mais um pouco. Mais o dobro. Então eu compro de vizinhos para agregar lote. Então o que eu faço? Pego um café que é parecido comigo, que eu vou torrar e vou aumentar, tá? Esse ano, como eu falei, a primeira vez que teve o café do Enson, que veio o floral, tem outro café que eu coloquei no sorteio aqui, que é de Minas, então outras coisas, mas cada um deles eu torro separado. E ele sempre vem já pronto. Já vem a sacaria. Nossa, eu esqueço que não está funcionando. Então sempre vem as sacarias de. Sacaria de café a gente fala 60 quilos, mas a gente trabalha com 30 para poder carregar. Então sacaria de 30 quilos, já prontinho, que eu só vou lá, peso, jogo no torrador e fica. E você seleciona os seus fornecedores pelo tipo da secagem? Não. É, sempre pelo paladar. Então, tanto que quando a gente vai fazer um cupping, né, quando a gente vai fazer a degustação, que são os copinhos, colher, vai, faz, e daí gospe, então... É, mas é que, imagina, às vezes tem dias que a gente prova 300 amostras, imagina tomar um gole, você não toma um gole cada um, você vai um, e depois você dá a volta, e vai outro, então não tem. É, mas qualquer pessoa pode desenvolver sua capacidade de provar, não? Tem que ter um paladar especial. Olha, não, eu acho que não, porque tem que... Eu acho que assim, tudo, tem coisas que são treináveis, mas por exemplo, se você quiser me ensinar a tocar violino, eu nunca vou aprender a tocar violino, porque eu sou péssima em música. Pode ser que eu demore minha vida inteira, mas eu nunca vou tocar maestralmente um violino. Então, tem as habilidades, mas a gente sempre pode estar treinando, né? Treinar, às vezes você não vai atingir tipo, o nível de um profissional. Mas é muito fácil você treinar algumas notas, assim, por exemplo, notas de chocolate, você vai aprendendo, você vai ver às vezes uma nota... Tem cafés que são muito, muito, muito certas, assim, as notas mesmo, são muito perceptíveis. E aí você vai treinando e vai percebendo. Por exemplo, tomar um expresso de rodoviária, Deus me livre. Então, eu estou curiosa em relação ao torrador, qual é o combustível? Combustível, tá. Os torradores hoje, a grande maioria é a gás. A gás. Então, todo torrador, independente se é aquela bola que você usa, independente se for esse, independente se for aquele pequeno, a gente precisa de três coisas. Uma fonte de calor, pode ser até fogão a lenha, fazendo gente que torra no fogão a lenha. Pode ser a gás, pode ser elétrico. São as três que eu consigo pensar agora, não sabe? Pode ser alguma outra coisa. É, precisamos de uma fonte de calor. A gente precisa de um tambor rotativo, porque o café não pode ficar só paradinho ali, ele precisa estar mexendo. Então, se vocês torrarem na frigideira de vocês, uma vez eu tive que torrar numa frigideira para um curso. Meu torrador estragou, eles tinham um fogão e uma frigideira. Queimou o café.
Não, deu certo, até que deu, assim. Mas precisa ficar mexendo ali, precisa, enfim. Então preciso de uma fonte de calor, preciso de movimento e preciso resfriar esse café rápido depois. Tipo o macarrão, quando ele chega num ponto, você quer que ele pare. Porque o café, pensa comigo, se ele está aí a 200 graus Celsius, ele está tipo... Ele continua toda a aqui é um tambor rotativo, tá? O café fica rodando aqui dentro. Aqui eu tenho um gráfico que eu tenho uma noção mais ou menos. Então, por exemplo, esse café está mais úmido, ele vai dar uma mudada no gráfico e eu vou, com certeza, com um pouquinho mais de calor, um pouquinho menos de calor. Então, ele vai rodar aqui pelo tempo necessário. Eu tenho esse calador aqui, que é uma alavanquinha que eu tiro e eu vou olhando o café pela cor, eu sei o tempo certo. Aí, quando deu o tempo, eu abro a escotilha, ele vai cair aqui nesse baú, nessa bacia. Aqui embaixo ele é furadinho e ele tem um motor que é especial para puxar o ar e jogar fora. Então ele é uma... e ele fica rodando aqui. Esfriando. Ele já sai resfriando. Mas não entra gelado, ele entra só? Não, ele suga o ar. Todos os resfriadores, eles não sopram ar, eles sugam ar. Não sei. Se você soprar, não vai soprar tudo. Mas se tirar, vai tirar tudo. É, e como passa por baixo do torrador, eu acho que... Quantos minutos leva pra receber? Um minuto. Porque assim, ó, se ele chegar aos 80 graus, ele já... Saiu a 200, terminou 80 ali. Eu deixo ele até esfriar bem, assim, então ele vai ficar uns 3 minutinhos. Quem vai na cafeteria sabe que é bem barulhento, então eu também não gosto de deixar muito tempo. Bem barulhento. Então, esse daqui é o processo da torra, tá? A gente quer transformar as coisas, então eu não posso criar nada na torra, porque se eu pegar uma panela e jogar galinha, tomate, sal, óleo, cebola, tampar, deixar ali, eu não consigo tirar um bolo de chocolate. Então, o café é a mesma coisa. Eu sempre vou ter o potencial do café e vou ter que transformar aquele potencial que já chegou pra mim no grão verde. Então, eu recebi isso aqui. Isso aqui tem um potencial. Gostei, comprei. Mas eu não posso transformar isso aqui. Eu tenho que pegar o que eu tenho e transformar o que eu tenho aqui. Tá? Aí a gente tem as torras escuras. Vocês já viram foto? Eu vou pegar uma foto depois. Aquele café preto, brilhante, bonito, vistoso. Vocês já viram, né? O que acontece? O café, durante a torra, a gente tem que pensar que calor é energia, tá? Energia faz as pessoas ficarem agitadas, tá? A gente mede em graus porque calor é... o grau de agitação das moléculas. Por que eu estou falando isso? Porque se eu estou dando energia, as moléculas começam a ficar agitadas. E a gente tem as paredes das células, tá? E aí as moléculas começam a ficar todas agitadas. E aí pensa numa sala cheia de criança agitada. Vai chegar uma hora que parece que a parede vai cair, né? Então, a mesma coisa acontece com as células. Então, a gente começa a dar energia. Calor. E aí a célula vai falar, meu Deus, não aguento mais. E ela dá uma abridinha na parede. Isso que ela dá uma abridinha, a gente até escuta, parece pipoca. Ele dá umas estraladinhas. Ele rompe a parede da célula e ele começa a sair gás carbônico e alguns compostos pequenininhos. Se eu continuo dando energia, começa a expandir um monte e aí dá mais. Ela continua forçando e começa a abrir. Continua abrindo. Então eu vou desestruturando o meu café. Ou seja, ele vai perder as coisas muito mais rápido, porque eu desestruturei todo aquele conjunto que tinha ali. E quando a gente tem aberturas grandes, começam a sair moléculas grandes de dentro, que são óleos. Então, quando a gente enxerga os óleos, é porque a minha célula já está toda desestruturada, o meu café já expôs, já vazou um monte de coisa boa, já foi embora e aquilo fica brilhante. Brilhantemente torrado. Então, as torras escuras, o que elas fazem? Elas amargam e disfarçam os sabores. Então, se eu peguei aquele restolho com sangue de boi e areia,
Ou, por exemplo, se eu comprei um pão com o trigo colhido pelas virgens do Himalaia e com a manteiga do Yankee, da Sibéria, sei lá, comprei um pão maravilhoso. Fui lá fazer uma torrada na manteiga e queimei esse pão. Você não vai sentir nada daquele esplendor maravilhoso, correto? Mas agora, se eu peguei um pão qualquer e torrei e queimei, dá uma raspadinha. Não faz muita diferença. Mas vou falar uma coisa pra vocês. Tem uns cafés que são tão ruins, mas tão ruins, que acho que nem se carbonizar aquilo some. Sério, tem umas coisas que são ruins. Se vocês quiserem... Mas o que seria, Roberta? O que seria o café bem ruim? O que seria? Tá. Quando eu não colho esse café direito, se eu fermento ele demais, se eu não rodo ele no terreiro, ele vai acontecer reações químicas que vão fazer ele apodrecer. Então, eu vou ter cafés pretos, até aqui vocês vão enxergar, porque essa amostra ainda não passou pela... São bem cafés pretos, que é quando mofa, quando fermenta demais, e ele fica realmente com um gosto de estragado, é coisa estragada. Sabe feijão, às vezes, quando vocês tinham que separar feijão, tinha os grãos que eram podres. Uhum. Então, você pega aqui e torra. Então, é a parte ruim mesmo. Tem a broca do café, ela entra para comer o grão, e por onde ela entra, você expõe o café, expõe o açúcar e começam a entrar fungos ali. Então, você tem gosto daqueles fungos, e aqueles fungos geram microtoxinas, que são cancerígenas. Então, tudo isso... Outro exemplo, maçã. Se você come uma maçã que tem uma pintinha preta, não é tão gostosa. Mas agora, uma maçã podre, não adianta o que você faz com uma maçã podre, ela tem aquele gosto de podre. E ele traz um gosto bem característico, que é gosto de lodo, gosto de remédio. Não, e daí, para menos piorar isso, ele joga o conilon no meio, entendeu? Joga o quê? O robusta. Ah, que daí é a parte boa também, que é barata, mas tem gosto de bolacha velha. Gente, eu não consigo nem no meu crossfit, eles têm uma maquininha de café lá. Daí eu tô lá. Eu tô morrendo, daí eu passo perto da cama e aquele negócio entra em top, assim, falando. Meu Deus, eu não posso, gente. Não é porque eu sou fresca, tá? Mas se vocês aprendem a tomar vinho depois que eu um sangue de boi. Não baixa mais. É. Depois do punhado. Café se toma puro. Café se toma puro, de fato, mas assim. Assim como, por exemplo, tem muita gente que, quando vai começar a tomar vinho, às vezes mistura um pouco de água, mistura um pouco de açúcar para ir aprendendo. Você vai estragar o gosto daquilo porque você está adicionando uma coisa que tem sabor. Tipo, o açúcar em si, ele tem sabor de cana. É, o adoçante tem um sabor meio amargo. Para mim, na verdade, adoçante é mais amargo do que doce. Mas você mascara, entendeu? Você mistura e mascara. Aquilo. Não é igual o sal que é potencializador. Nossa, o que não faz pra jogar sal? Vou fazer isso com o meu caso. Vai falar com peso nos caramelos com sal. É, caramelo salgado. Na minha receita de nega maluca vai uma colher de sal. Tem uma pitada. Uma pitada, não. É que é um bolão. O sal vai potencializar o açúcar. Isso. Mulher. Então, o açúcar, lá na minha cafeteria, eu sempre falo para as pessoas, eu sempre convido elas a tomar sem açúcar. Então, primeiro gole é sempre... Até eu, quando vou provar, a primeira colherada que eu dou na mesa, eu descarto ela. Eu só tomo para dar uma limpada mesmo, porque ela é diferente das outras. Mas é coisa que você vai aprendendo com o tempo também, assim como tirar sal, assim como tomar vinhos mais secos, é uma coisa que você vai adaptando o paladar. Refinando o paladar. É isso.
E também, se você toma cafés especiais, são esses cafés que a gente deixou, juntou açúcar, torrou ele bonitinho, eles têm mais açúcar mesmo, são mais doces e não amargam tanto. Aqui tem um outro exemplo para vocês também, tá? Sobre a torrefação. Isso daqui, agora eu vou começar a falar sobre fazer café em casa, tá? Isso daqui é a bíblia de fazer café, basicamente, esse gráfico aqui. Tudo o que você vai fazer, a temperatura do teu, da tua água, a moagem do teu café, o tempo que você vai jogar, a quantidade que você vai jogar, é isso aqui, tá? Vou explicar pra vocês. Sobre a torra ainda, sobre o açúcar, tá? Mesma coisa da calda de pudim também. Se eu pego uma, se eu vou fazer pudim, ainda bem que eu tô falando com todas as mulheres, quando eu falar com, quando a sala tem homens, eles ficam olhando assim. Quando você vai fazer um pudim, você coloca o açúcar na forma e você vai queimar o açúcar para fazer o caramelo, certo? Se você não torra direito, ele não fica meio acidozinho, ele não chega na doçura ideal. Então eu comecei aqui, ó. Cheguei na acidez, porque o açúcar, ele tem um ácido da cana, um acidinho da cana. Então, não cheguei o suficiente, né, o tempo aqui, tá? Tempo de vou queimando, cheguei no ácido. Quando eu chego no pico do meu, da minha acidez, ela começa a cair, mas a minha doçura já está subindo. Se eu queimo o açúcar o suficiente, ele vai ficar super doce. Vai ficar aquela coisa bem gostosa, bem cremosa, que também funciona com a caramelização dos açúcares do café. Então, se eu torro no tempo ideal, eu vou chegar à minha doçura do café. Se eu continuo torrando o açúcar, por exemplo, na calda do pudim, eu amargo ela, certo? Então, ó, mesma coisa para o café também. Agora, se eu tenho cafés mais ácidos, e eu quero, eu gosto de acidez no café, eu vou torrar eles com torras mais claras. Torras claras médias vão evidenciar bastante o ácido e o doce e não tanto a amargura. Entendi. Legal. Agora, tá aí pra fazer café em casa. O que tem a ver isso? Sobre o preparo de café em casa, tá? Sempre fervam a água de vocês. A menos que vocês vão usar café de mercado. Por quê? Calor é energia, já falei pra vocês. Se eu tenho um café especial, um café cheio de coisas boas, eu quero que isso tudo vá para minha xícara, certo? Então eu preciso de energia para extrair isso e jogar na minha xícara. Agora, se eu tenho um café de mercado que é um café ruim, eu não quero jogar aquelas coisas pro café, então deixa a água meio morta. Por isso que no Brasil a gente fala para não ferver água, porque o café é ruim. Porque quando o café é bom... Eles dizem que é água de chio, só água de chio, né? Água de chio. Quando começa a fazer... Ela começa a ferver, que passou o café. Não, deixem a água ferver bem. Se liga, pode passar já. Porque até aqui em Curitiba a água não ferve a 100 graus. E o tempo, e a temperatura ótima, tem várias receitas, né? Para passar um café de 92 a 96. Então, ferveu, desliga. O que não pode deixar fervendo. Isso não pode, tá? Então, quando vocês vão preparar o café, deixem a água ferver, fiquem tranquilos. Usa água filtrada de preferência, porque a água, às vezes, da torneira tem um gosto com bastante cloro, tudo isso. É, mas a gente tem água da torneira, faz o quê? Ferve, né? É, então, mesmo que ferver, o gosto de cloro fica. E assim, se você vai fazer um café de mercado, o cloro é o pior dos seus problemas. Vai se deixar aberta, evapora tudo o cloro. Mas eu senti, eu fiz o café agora esses dias e tava bem assim, assim. E veio um cheiro muito forte de cloro. É a água. Porque o café não tem cloro, tem cheiro. Então, se vocês vão fazer até um chá, assim, vocês foram pra Inglaterra, compraram um chá que a rainha bebe. Não vamos colocar água da torneira, pelo amor de Deus. E nem essa marca aqui para fazer café é horrível, tá? Não comprem cristal para fazer café. Comprem uma Ouro Fino, uma Fonte Life, que tá
Ah, aquela água prata, maravilhosa. Fazer café. Você já prestou atenção que a água tem sabor? Sim. Quando vocês forem passar café, vem outra coisa que eu vou desmistificar pra vocês. Esse filtro Melita é o meu filtro Melita lá de casa, tá? Então o filtro Melita é muito bom. Funciona super bem, tá? Qual que é o problema do filtro Melita? Ele tem um furo muito pequeno aqui, tá? Então eu não fiz ainda, mas a ideia é pegar um ferro quente e dar uma prensa. Eu tenho coador de pano. Coador de pano também funciona. Eu tenho uma armação toda especial. Tá, outra coisa sobre filtro de pano. Sabe aquele filtro de pano que você herdou da tua avó, que a tua avó usava? Você pega ele. Não. É da avó. Você vai pegar, você vai emoldurar aquilo, vai colocar na parede da tua cozinha e você vai comprar um móvel. Se vocês jogarem uma vez café de mercado nesse filtro e for jogar um café bom, ele tá com gosto e esquece também. Então tem que. A parte do café, assim, essa parte dos cafés especiais, ela é muito delicada, sabe? Se vocês querem realmente escutar o. Sentir o sabor do café, da forma. Filtrinho bem limpinho, tá? Até para cafés especiais eu recomendo mesmo um filtro de papel. Acho que não fica bom. Você tem que lavar antes. É, tem que lavar. Eu também, eu passo uma água antes. E outra coisa legal, quem aqui usa o filtro Melita em casa? Eu uso filtro. Tem uma Melita fez o favor de lançar um café, um filtro, na verdade, ele tem um azulzinho aqui, tá escrito água adoçada. Comprem esse. Porque tem esporos maiores. E como o café é especial, ele tem mais açúcares, você quer que esses açúcares passem. Então, comprem o filtro para água adoçada. Lá em casa não tinha. E no meu pano, ele vai sair? Vai, porque eu moro de fora. É tamanho, às vezes esse aqui é só um número, tipo o número 2, número 5, é para as cafeteiras, que eles são mais. É diferente o formato. Ele é maiorzinho e menor. Ele é maiorzinho assim, mais baixinho. Tá, então vamos lá. Coloquei o meu filtrinho aqui. Vou dobrar ele. Você usa o que em casa? Eu não vou usar. Na verdade, agora eu não sei quanto, porque agora eu não sou só com ele. Ai, tá ligado? Você não vira pra sair o café? Não, eu passo em casa. Você amanda. Eu guardo o preço. Essa aqui é a minha chaleirinha que eu uso até na cafeteria, tá? Ela tem esse bico aqui porque eu consigo ter o controle. Sabe quando você vai jogar às vezes aquele outro bico? É verdade. Vai embora, né? Ele vai bem bonitinho, controle de água. Você achou uma decampazinha, um menino? Hã? Você achou uma bomba? Ah, o mundo do café. Você vai em algum lugar que anda. No Mercado Livre. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, minha água ferveu. Ela desliga assim que ferve, então eu posso pegar. Vou jogar água aqui no meu filtro, então vou jogar ele bem nele inteiro para lavar mesmo, porque se você tomar essa água depois eu tenho um gosto de papel, os produtos que eles passam com papel. Já jogou ali, você já deu uma esquentada, joga fora.
No filtro de pano, inclusive, eu gosto de jogar uma água no filtro de pano também, antes. Tiro aquela água. Isso, joga fora. Essa aqui também. Joga essa, descarta essa água. E aí a gente vai colocar o café, tá? Quando vocês quiserem começar a comprar café bom, a primeira coisa que eu indico vocês comprarem é um moedor de café, tá? Porque a gente preserva muito mais coisas no café. E quando você vai moer, você já não expôs elas antes, você já joga tudo ali e você vai aproveitar muito mais aqui, tá? Esse daqui é um moedor manual, que eu vou usar hoje, mas... O melhor eu acho que pra casa, inclusive o que a gente tem lá em casa, é um que é pequenininho assim, ele tem uma hélice. Você pega um fio, faz a medida. Tá. E onde que acha? Na internet. Na internet tem tudo. Melhor marca é essa aqui, ó. Mas acho que não. Você tá certo. Então, recomendo porque ele funciona e ele dura bem, tá? Então, esse aqui é Cozinarte. Esse aqui é o meu manual. Tá, qual que é a diferença entre um e o outro? Quando a gente tem esse daqui, você não tem partículas tão uniformes. Quando a gente passa ele por um disco, você faz moagens mais uniformes. Então, assim, ó, eu sou muito contra você fazer muito frufru, tá? A menos que você trabalhe com isso, não sei o quê. Isso aqui é bem mais prático, tá? Isso aqui é frufru já de quem tem que trabalhar ou de quem tem tempo na vida, tá? Você é moderna, né? Das coisas elétricas, sabe? É, ou aquele... Não, antes de ter esse aqui, a gente tinha aquele que era de parede. Aham, uhum, tinha uma rotina. Pra... Fazia com isso, então... Eu tenho uma casa ali, que era da minha mãe. É, foi sim, mãe. Que era assim, então você coloca no liquidificador, ele tem uma moedinha de vidro e aqui um copinho de vidro. Só que eu não tenho mais o liquidificador, porque o tipo do liquidificador, a base do liquidificador é aquela que tinha aquelas voltinhas aqui por fora. Vai num brechó, quem sabe tem um brechó. Não, eu já procurei, eu achei um liquidificador no lugar que eu mando arrumar meus eletrodomésticos, tinha liquidificador. E a mulher me vendia por nada desse bruxo. Aí no outro? Brecado das pulgas, talvez. Bom, a medida do café, a gente tem que todo mundo aceitando. Vamos lá, vamos chegar. Vai de doce com cheiro. É, mas deixa eu ver. Eu tentei fazer a apresentação em Guarani, mas falei em reserva um índio, mas vamos chegar. Vamos lá. Sobre moagem T. Como é que acontece, tá? Se eu peguei o café e vou moer ele, tá bom? Se eu pego. Gente, eu até troquei aqui. Eu também, você assim super. Se eu tenho uma moagem mais grossa, eu vou ter cafés mais ácidos. Se eu faço minha moagem ideal, eu tenho cafés mais doces. E se eu deixo ela muito fina, eu amargo esse café. Por quê? Se eu tenho partículas maiores, eu tenho partículas grandes, eu vou passar essa água e ela não vai pegar a totalidade do que tem ali, tá? E eu vou meio que fazer uma lavagem nesse café. E eu vou tirar só as coisas fáceis de sair, tá?
eu tenho o oposto, quando eu tenho uma margem muito fina, eu tenho partículas bem menores. Quando a água passa, eu vou aproveitar muito melhor. Eu tenho uma área de contato da água muito maior. Então eu vou tirar tudo que é coisas boas, só que elas vão sair muito rápido, porque elas estão muito fáceis, elas estão muito expostas. Então eu tirei todas as coisas boas e começo a extrair coisas mais amargas, que são a parte estrutural do café. Então eu começo a tirar, extrair coisas da parede, da célula, e eu começo tipo, fazer aquela... pensar em alguma coisa para explicar para vocês. Eu acho que tipo abóbora, quando começa a raspar muito, começa a ficar amargo, ou melancia, que seria quando você... A primeira parte é a parte boa, o miolinho, melhor parte, né? Aquela, a ponteirinha ali é boa. Daí continua a parte boa, daí começa a ficar meio cansoso e começa a amargar, tá? Então, a mesma coisa, tá? Então, se eu tenho molhas muito finas, eu amargo. Se eu tenho molhas mais grossas, elas ficam mais ralas, mais acidazinhas. Exatamente. O ideal é você acertar aqui. Agora, depende dessa moagem de método para método. Por exemplo, faz na cafeteira italiana, faz na prensa francesa, faz no coador. O que que acontece? O filtro Melita, lembra que eu falei que ele tem uma saída pequena de água? Tá? Isso significa que a água vai escorrer devagar, porque ela tem pouco lugar, pouca vazão. Então ela vai escorrer devagar. E aqui eu tenho que pensar na moagem versus tempo de extração. Por quê? Se a água ficar muito tempo em contato ou se eu jogo muita água, eu também vou começar a lavar demais, vou comer muito a minha melancia e vou começar a amargar ela, tá? Então, se o meu filtro Melita ele demora um pouco mais para passar, eu quero partículas maiores que vão demorar mais tempo para serem lavadas. Tá, isso significa que se eu tenho partículas muito grandes, eu preciso de um pouco mais de pó, porque senão vai ser pouco, vocês estão entendendo? É uma triangulação aqui. Porque se eu fizer o oposto, se eu pegar um pó bem fininho, jogar aqui e jogar muito, o que que acontece? Entope. Tá? Ou, por exemplo, vai sair muito... aguado. Muito aguado. É, se vocês pegam, às vezes, uma pó... Deixa eu pensar outra forma de explicar para vocês. Quando vocês forem tomar um café numa cafeteria, eles têm o café expresso, eles têm o longo, que eles enchem a xícara, e vocês têm o americano, tá? Três tipos. O expresso, ele sempre está regulado para tirar uma quantidade de água, uma moagem específica e uma quantidade de café para sair a nata do café. O expresso ele é muito exato, tá? Se eu quero encher a minha xícara, ou por exemplo, se eu coloquei menos pó do que eu deveria para a quantidade de água, eu começo a lavar muito e começo a amargar. Então aquele café expresso que é com a xícara longo. Cheia, longo, ele já não é bom. Mas, se eu pegar esse mesmo expresso e jogar água, eu diluir ele fica gostoso. Esquisito, mas faz sentido, tá? Então, vamos lá. Sobre moagem e tempo. Tempo também. Se eu jogo pouca água, eu vou extrair a parte boa. Começo a extrair os ácidos graxos, a parte ácida, depois eu começo a tirar o açúcar e depois a parte estrutural, que é o amargor. Então, assim, ó, por que eu quero que vocês imaginem isso? Quando vocês forem fazer o café de vocês, ficou muito amargo. Ou você vê se o pó está muito fino, ou você vê se você colocou muito pó, às vezes. Ou se você jogou água demais. E aí vocês começam a... a processar essa informação. Quantidade ótima de café. Anota aí. Tá? Entre 10 a 15 gramas de água para 1 grama de café. Então, por exemplo, 1 grama de água é 1 grama. 1 grama de água é 1 ml de café. Então, se eu tenho... Deixa eu fazer... 50. Eu achei que ia ser
Uma colher de café pode ter 50 ml. Três medidas de água. Então serão 3 gramas de café. Lá no café a gente usa 14, na verdade. Então, para uma xícara de 250, são 19 gramas. Porque assim, ó, se você pensar 1 para 10, é super concentrado. Por exemplo, para você fazer 1 litro de café, seriam 100 gramas de café. Exato. Não, é muito. É muito. Agora, se você fizer uma moagem bem grossa e usar 100 gramas, pode ser que funcione. Não funciona com o teu bolso, mas funciona para fazer o café. Tá. Roberta, para uma xícara de café. Para a gente tomar uma xícara de café, quanto de pó que eu uso quando é essa moagem comprada de vocês? Tá. 19 gramas. Não, uma xícara. Equivale a quanto? Uma xícara. É que, qual que é o tamanho da tua xícara? Por exemplo, lá na cafeteria tem caneca. Gramas de café. Isso em colher é quanto? Ah, você vai ter pesado de colher de sopa. O legal é leve. É. Pode café leve. Dá uma colher bem de sobremesa, bem cheia. Uma colher de sobremesa. Sobre passar o café com calma. Porque se você joga uma água toda de uma vez, ele não aproveita tanto. Tá, isso aqui é importante, gente, presta atenção. A primeira coisa que vocês vão fazer, depois de jogar o pó aqui, a quantidade, é hidratar o café. O que que eu quero? Joga um pouquinho de água para molhar todo o pó, tá? Porque o que acontece? Se essa água ela não é água suficiente para escorrer, ela é água suficiente para ficar ali. Então o café começa a absorver e começa a diluir o que tem dentro dele. E depois, quando você jogar, ele escorre com mais. Escorre melhor. Ele vai entregar mais para a tua xícara. E aí você vai jogando água aos poucos, vai girando. Pode jogar a água nas bordas aqui para limpar. Esse café pode jogar, tá? Vai jogando com calma, joga no meio, deixa ali um fluxo contínuo ali. Daí ele vai subir, você espera um pouco. Não espera baixar tudo, tá? Isso é maior do café também. Não espera baixar tudo e o pó aparecer. Deixa ele com calma e vai jogando aos poucos a água. Como é uma cafeteira, né? Como é uma cafeteira. Ele vai devagarinho. Principalmente devagar quando é filtro de pano. Porque como ele escorre rápido, você vai jogando água. Eu vou bem devagarinho. É ótimo. É, não dá tempo de fazer assim aqui, tá? Café de saco. Eu vou fazer um cafezal. Para agradecer vocês pelo tempo, pelas 2 horas. Isso é. Esse café já está pronto. Aí depende. Então, o que que o pessoal fala por forte? A gente está acostumado a café muito torrado por forte, tá? Mas esse forte não necessariamente tem a ver com o. Porque assim, ó. Porque às vezes você vê ele parece uma água suja, ele não é denso na boca. Mas assim. É cheiroso. Eu tô falando, os de mercado. Eles é tipo um cheirão forte, assim, né? Aquele cheiro denso, assim, mas o sabor dele ele é meio ralo. Mesmo o leite desnatado e leite integral. O leite integral ele não é grosso, ele não entra na boca, ele é pesado, você sente ele. E aí você come desnatado, vai tomar o desnatado e parece uma água. Então, o café de mercado, esses cafés que a gente vai a pensar por forte, eles não têm açúcar o suficiente para eles serem densos na boca. E daí se você pega o café, por exemplo, esses cafés colombianos, se ele tem uma torra um pouco mais clara, às vezes por você associar o amargor à parte da força, você realmente não vai encontrar isso. Mais ácido. Mais ácido.
o deles. Eu posso fazer um comentário? Claro. Qual a diferença do mercado desses cafés descafeinados para o café normal? Tá. Café descafeinado tem um problema. Porque o café descafeinado, ele tem duas formas de você fazer ele, tá? Química. É química. Você tem que jogar ele. Um deles é o Swiss Water, que tá na moda agora. Que você tem que pegar esse café, expor ele, jogar na água, porque a cafeína ela é solúvel em água. Então você tem que diluir ele para depois você tirar e voltar. Então aí você acaba perdendo muito mais coisas nele, tá? É, existe um outro processo que é bem químico também, que você joga uma parte química, por isso que é caro também, porque você perde muito nesse processo. E existe uma forma natural de ter café descafeinado, que ainda não chegou, tá chegando, mas com calma, porque é caro, que é uma variedade de café chamada Laurina. Para vocês terem uma noção, tá? O nosso café da nossa cafeteria, ele custa R$1.500 a saca de café, tá? Pra você ter uma noção. O café mais caro que a gente comprou, que é um pé que produz pouco, que ele passa por um processo fermentativo super delicado, o café 90 pontos, o café todo, R$5.000. Um Laurina custa 10. É plantio especial, né? É. É uma variedade. É uma espécie de café. Mas foi um lugar de plantio? Não, ele é naturalmente, só que assim, ó, ele ainda não é muito comercialmente produzido. Então, as plantas são difíceis de cultivar. Ele dá um grão muito pequeno, tá? Ele não é fácil de trabalhar. Então, quem tem, vende a preços exorbitantes. Mas eu acredito que daqui a uns 3 a 5 anos vocês vão estar vendo mais. E de qualquer maneira, se você escolher café arábica, sempre será menos cafeína do que o comilão. Sim, mas assim, é verdade. Porque tem labirinto. É verdade. Você pode falar uma coisinha sobre café fundo? Tá, como que é feito isso? Se é bom. Sobre café solúvel também. Café solúvel, ele é... O processo de você fazer café solúvel é você fazer um cafezão, coar um café, esperar ele minguar e daí ter um pozinho ali. Então, é muito mais fácil você fazer de um café com nilon, que nem eu falei, ele tem o dobro de sólidos solúveis. Então, ele rende mais. Vou ter mais daquele... Né, no final, vou ter mais pó. Então, é mais... é mais barato. Mas existem sim cafés solúveis de café arábica, café bom, só que ainda são muito caros. E aquele café que a Helena queria saber? Como é que funciona o jacu? O jacu, ele come a fruta do café, tá? Ele quer comer o café, só que o processo digestivo dele não é suficiente para quebrar aquela barreira, o pergaminho, que é o mesmo processo do cereja descascado. E vocês sabem como que é estômago de passarinho, né? Entrou, saiu. É muito rápido. Não se pira. Então, é, na verdade, ele é caro porque é difícil e porque você está comprando a historinha, porque nem sempre o café é bom. Tem que arranjar também. Coisas ruins não se melhoram pelo sucesso. É, exatamente. Não necessariamente o jacu vai melhorar. É, mas é toda a história. Mas ele come o café enquanto está vermelhinho. Isso. Não seco. Não. Mas quando sai, já sai seco. Só quando sai seco. Ele sai despulpado. Mais úmido, né? Porque não deu tempo. Não, era a mesma coisa. A mesma. É, o outro roedor lá da Indonésia também, a mesma coisa. Tem na Colômbia tem outro passarinho também, né? Tem vários que eles fazem, assim. Aqui, cabrito, come café. É, café. É. Não sei.
fazer. Eu quero abrir o café. Foi assim que começou. É, isso que é o café que tá preto. Vocês estão acostumadas a ver o café que a avó traz? Que é sempre o mesmo café, é o mesmo padrão. Só que esse ano, com as viagens e tudo, a gente começou a provar mais cafés. Que nem eu falei, a gente não seleciona por processo. A gente degusta cegas e vê os que a gente gosta, tá? Eu trouxe um desses, que é o primeiro, diferente que a gente lançou. É um café orgânico, produção orgânica, tá? E sábado a gente recebeu a notícia que ele tá num concurso entre os 14 melhores do Brasil. Opa! Quem ganhar, prepara dinheiro. Olha só, não foi a gente que produziu, tá? Eu comprei de outra pessoa, mas só pra dizer que eu tenho um bom gosto. E tem também na cafeteria, daqui a umas semanas, a gente vai lançar um outro que também está entre os 14 finalistas do Cup of Excellence, que é o mesmo, do Café do Ano da SIC e da BIC. Ele está em três campeonatos, no final dos três campeonatos. E o cara que fez esse café ganhou como melhor mestre de torra do ano também. Então, se vocês quiserem um café bom, vamos lá. Sim, vamos lá, a gente serve. Ela não sabe dele. O endereço é pertinho. Deixa eu ver a fotografia. Então vai ganhar o café. Alguém que não quer ganhar um café? Eu? Que não tem assinado? Não sei. Não. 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 Perto da casa do Lerner, se quem se lembrar, lembra? Do Lerner, o Lerner está aqui. O Lerner está aqui. Sônia. Ok. Certo? Vamos lá. Muito bem.